Prezada Nádia, não sei como inquiri-la sobre estes assuntos que, por certo, questionam os homens mais doutos, que, por certo, intrigam os homens mais cultos. Não sei como inquiri-la, não sei como abordá-la, não sei como questioná-la sobre estas questões metafísicas e transcendentais. No entanto, ouso questioná-la. Prezada Nádia, como definiria o seu namorado em apenas 3 adjetivos? O meu namorado é um esbelto plebeu literado. Prezada Nádia, repito-o, por favor. Diga mais alto. Não se constranja. O meu namorado é um esbelto plebeu literado.